Para ser líder, não pode omitir a verdade dos fatos. Credibilidade vem com a sequência dos acessos conquistados diariamente. Site www.portilhoonline.com.br. Depois de meia hora ele chegou. Acabou. A fonte esportiva. Agora eu tô vendo. Amanhã tá lá. Se quiser, posso. Vou colocar cerveja de escuteco que estiver cheio. Pra eles tirar a mangueira, o fogo acabou.